Santos larga na frente. Tudo bem, Giovana Kiel? Tudo boa bem. Vantagem do Santos, essa? Boa noite. Boa noite. É uma vantagem perigosa, porque a gente está falando de um time que vem há muito tempo muito bem com o Abel Ferreira, e o Abel é um cara que é muito estrategista, muito inteligente. Na final do Campeonato Paulista, a gente já viu o Palmeiras saindo na frente e buscando o resultado. A diferença é que vai enfrentar um Santos, na minha opinião, muito mais qualificado do que o Água Santa, um Santos que fez um bom Campeonato Paulista, apesar de ter ali, nas últimas rodadas, caído de rendimento, mas o Santos acordou no momento certo, acordou no momento do mata-mata, já fez um grande jogo contra o Red Bull e agora na final também teve minutos de maior superioridade em cima do Palmeiras. O Palmeiras acordou, mas ali quando o Santos resolveu jogar de forma reativa, quando já tinha a vantagem do 1-0. Eu também fiquei com essa impressão, né? Depois do Santos abrir o placar, o time recuou, foi quando o Palmeiras conseguiu ser perigoso no jogo. Até o gol do Santos, o Palmeiras quase não tinha assustado o Peixe dentro da Vila. Gil lembrou bem, né? O Santos que oscilou em alguns momentos, mas desde o jogo contra a Portuguesa, em que foi mal e se classificou nos pênaltis, vem tendo atuações boas ou, no mínimo, convincentes. Tudo bom, Bruno Formiga? Boa noite pra você. Boa noite. Boa vitória do Santos aí por 1-0. O Palmeiras não perdia desde novembro. E na Vila não perdia desde 2019. Eu acho o resultado muito sintomático, emblemático. É um jogo muito com cara de final. Um jogo competitivo, organizado, tenso, mas de muita entrega do time do Santos. Que acho que conseguiu travar algumas coisas que o Palmeiras tem de muito bom. E o Palmeiras não conseguiu ter volume, né? Não conseguiu colocar o Santos nas cordas. É preciso lembrar que, assim, o Abel está buscando um tricampeonato, ele vai para a terceira final dele seguida e nas duas últimas ele foi buscar resultado, né? Contra o São Paulo. Ele começou perdendo e fez uma reviravolta absurda no jogo da volta, com a goleada que é histórica. E contra o Água Santa, que a Gil lembrou, também começou perdendo o primeiro jogo e foi buscar no jogo da volta. Então, essa vantagem do Santos, ela diz muito sobre o Santos, mas eu acho que ela diz pouco sobre o Palmeiras. O fato do Palmeiras perder o primeiro jogo não vai tirá-lo da disputa. Isso já ficou claro que o Palmeiras tem resiliência, resistência e futebol para recuperar. Isso é uma coisa, fica em outra prateleira. Palmeiras está fora da final? Não. Ele está muito vivo na final. E aí eu acho que o grande foco protagonista do jogo é olhar para o que fez o Santos, que é muito difícil. O Palmeiras estava buscando um título invicto, que é raríssimo em qualquer campeonato. O Palmeiras podia ser campeão sem perder jogo nenhum. E o Palmeiras chegou na final, e acho que até o torcedor do Santos sabe disso, com mais ferramentas para ganhar o campeonato. Só que, como a Gil lembrou, é o Santos muito competitivo, que fez uma renovação profunda do ano passado para cá, tem como foco a Série B, mas como subiu o sarrafo para olhar para o que interessa, que é a Série B, tornou o time competitivo para o Paulista. E aí o ano já começa, já abre, pô, com o torcedor se reconectando com o clube, empolgado de novo, entendendo que a energia agora lá tá lá em cima. Vira o título ou não, é uma sensação de renascimento, né? Totalmente, assim, o Santos ele já está reorganizado para o que interessa. Ele pode entrar com o selo do título ou não, mas independente do que aconteça, o Santos já sai muito vitorioso do Campeonato Paulista, assim, eu não tenho dúvida nenhuma. Chegou na final o óbvio, que é o Palmeiras, e chegou a reconstrução, que é o Santos. São duas histórias muito legais. E independente do que aconteça daqui a uma semana, eu acho que o Santos só tem motivos para olhar para esse campeonato e falar a missão está cumprida, com a taça ou sem a taça. E o Palmeiras, de novo, não dá para dar como perdido, o jogo foi pobre, foi ruim, foi. Mas o Palmeiras fez isso várias vezes já e voltou. Nas duas finais em que foi campeão, perdeu o jogo da ida e deu no que deu. Deixa eu voltar lá com o Carequation, direto da vila mais famosa do Brasil, porque eu quero saber a opinião dele, do Veloso e também do Mauro Betting, porque assim, o Formiga falou aqui, ô Careca, que o Palmeiras, e ele lembrou bem, nos últimos dois anos conseguiu reverter a desvantagem no jogo da volta, né? Conseguiu sagrar campeão e nesse ano busca esse tricampeonato consecutivo. Mas achei meio preocupante a atuação do Palmeiras, né? Hoje o Palmeiras não jogou bem, não. Boa noite mais uma vez, Otávio. Eu acho assim, ó, eles são os especialistas, mas eu vou só jogar a bola pra eles. Se o Palmeiras jogar o que jogou aqui, ele vai ver o Santos ser campeão paulista dentro do Allianz Parque. A sensação que eu tenho é essa. Agora, eu entendo, até pelo que o Palmeiras fez nas últimas edições de Paulistão, de reverter lá no Allianz Parque, que muita gente possa imaginar, pô, é pouco você ir pra lá com a vantagem de 1-0. Mas, cara,
diante do adversário que você tem, que dificilmente perde. No Paulistão não tinha perdido ainda, que a última derrota tinha sido em novembro, que é o atual bicampeão. A vantagem, por se tratar de uma final, ela é muito considerável, você poder jogar pelo empate lá no Allianz Parque. Ô Mauro, eu tô falando muita bobagem? Claro que não, nunca. Boa noite a todos. É, dessas três últimas finais, ainda tem mais uma quarta, que o Palmeiras perdeu para o São Paulo, mas era uma ordem invertida, ele empatou no Allianz Parque. Sim. E perdeu por 2-0 no Morumbi, agora Morumbis. Dessas vezes, dessas três derrotas que o Palmeiras teve, que foram justamente no primeiro jogo da final dos últimos três torneios, hoje foi a melhor exibição do Palmeiras, o que não significa dizer que o Palmeiras tenha jogado bem. Jogou muito mal contra o São Paulo, quando perdeu por 3-1 e meteu 4-0, a maior goleada da história de uma final em 90 minutos desde 1902 entre paulistas. Não jogou bem Barueri contra o Água Santa e fez outro 4-0. Não acho que vai fazer 4-0, segue favorito, mas é evidente que não está tão bem, porque já não jogou bem contra o Novo Horizontino no primeiro tempo. Hoje Verdade. Até jogou depois do gol, tal, fez alguma coisa, criou, pelo meu critério, 6 chances para o Santos, 6 para o Palmeiras, a mais aguda aquela com o Flaco Lopes aos 4, mas tecnicamente, de novo, o Palmeiras ficou devendo. E tem a viagem para a Argentina, embora provavelmente o Palmeiras vai jogar com os sócios torcedores avante lá em contra o São Lourenço, para evidentemente jogar, e precisa jogar muito, porque o Santos jogou muito bem contra o Red Bull Bragantino, mereceu amplamente o resultado aqui, e não é um time qualquer, é o Santos Futebol Clube. É, eu não sei, eu estou curioso para ver a entrevista do Abel, para ver o que ele vai falar desse jogo, porque no Paulistão passado, que o Palmeiras também precisava reverter no segundo jogo, teve uma viagem para altitude, Sim. lá para enfrentar o Bolívar. E aí acho que a escolha foi mais simples. Era, pô, na altitude, e lá, vamos com o time, né? O desgaste é muito grande. Uhum. Agora é uma viagem aqui para a Argentina. Então, sem altitude também. Sem altitude. Tô curioso para ver o que vai fazer o Abel Ferreira nessa estreia na Libertadores. Agora, o Veloso. Se o Palmeiras repetir o que jogou aqui e o que jogou no primeiro tempo contra o Novo Horizontino lá, vai ser muito difícil para reverter essa história. Boa noite mais uma vez. Boa noite a todos. Oh, sem dúvida, André, não se comemora a derrota, né? A vantagem quem leva é o Santos. E mesmo com esse retrospecto que o Palmeiras tem de reverter uma situação numa final em casa, não dá para comemorar uma derrota pela forma como o Palmeiras jogou, isso tem razão. Não pode e não deve jogar dessa forma. Mas eu acredito muito que o Abel entra no primeiro jogo, eu já vi outras vezes, aí sim dá para a gente comparar. Ele entra muito mais preocupado em anular as qualidades do adversário do que em tentar fazer com que o adversário sofra com as qualidades do Palmeiras. Então a ideia no primeiro jogo, eu vejo muito isso no Abel, quando sai numa decisão jogo de primeiro jogo, principalmente quando é fora de casa, ele sai para anular as qualidades, as virtudes do adversário. Hoje, por um período, até conseguiu. O mesmo gol do Santos foi uma bela jogada do Guilherme e aí um vacilo do Piquerez quando o Otero vem das costas dele Sim. e define. A defesa estava montada. Então, qual que é a preocupação do Abel? É sempre essa, ter o time organizado, o time montado para não sofrer muito. Tomou até esse gol numa falha individual. Mas o Palmeiras, no segundo tempo, conseguiu equilibrar o jogo. Para mim, o Flaco Lopes era uma peça importante para terminar a partida, porque o Santos se fechou. E aí, Marcos Rocha... O Vanderlan tentava colocar essa bola na área para quem? Para o Rony contra o Gil? Não dá. Então, no final, assim, o Palmeiras ficou meio sem uma estratégia definida para tentar incomodar mais o Santos. Mas o jogo de volta é diferente. Aí o Palmeiras, além de sair com essa desvantagem, tem que ir para cima. Eu acho que é uma postura completamente diferente, mas muda a programação. Porque, para mim, você estava falando do jogo da Argentina na quarta-feira, para mim muda a programação porque ele vem uma desvantagem. Ele precisa reverter uma situação no final de semana. Então, ele, para mim, vai priorizar o título, vai poupar esses jogadores, como ele fez contra o Água Santa, para entrar com força máxima no domingo e tentar reverter essa situação Até em casa. Até porque é uma estreia de Libertadores e ele tem mais 5 rodadas para se recuperar, né? E é um então, jogo, digamos, perdível. Um São Lourenço, que é 10 anos seu campeão da América, nunca é fácil jogar aí no Evo Gassômetro, na Argentina, é normal. E o Palmeiras precisa jogar muito, porque o Santos jogou muito bem. Não é acaso, repito, dos 13 grandes brasileiros, é a melhor surpresa da temporada é o futebol que o Santos tem jogado. É.